Nós não somos maus, Sr. Falcão. Somos a Mistério S.A. A ganância das organizações é mais um sintoma da sociedade que temos. Tu és o meu herói. Sim, tipo eu e o Scooby estamos sempre a vê-los na televisão. Também resolvemos mistérios e apanhamos os maus como vocês. Também és uma máquina anticrime invencível? Não, eu lavaria sempre tudo. Nesse caso, és cá dos meus. O que é que te trouxe aqui, Falcão Azul? Temos perseguido este dragão na esperança de que ele nos leve ao seu mestre diabólico. Bem, homem mascarado, a Enseada do Cristal é o nosso território. Se queres resolver mistérios e desmascarar bandidos, fala connosco. Ei, Azulinho, eu gosto de ser deles. Podem vir connosco. Muito bem, mas fiquem a saber se tiver de sacrificar um de vocês para caçar a minha presa. Sacrifico! Este falcão! Olhem que ele não estava a brincar. Os resquilos são diferentes dos fantasmas. Adoro correr atrás deles. Podes crer, Scooby. Eu posso ser um cyborg, mas também gosto de brincar como um cão. Ah, nossa. Fred, os teus lenços estão imundos. Não faz mal. Uma pessoa que luta para sobreviver não se pode dar esses luxos. Mas não se pode viver assim. E se por acaso alguém que goste de ti, mas que ainda está indecisa, quiser, sei lá, visitar-te sozinha? Bom, acho que podia tirar a jaula do tubarão do banco de trás para ter mais espaço. Mas a rede do lagarto fica. Não é discutível. Oh! São os arquivos informáticos da câmara. Como é que os descodificaste? Eu posso não ter um cinto de utilitários, nem tendência para a violência. Mas tenho outros talentos que são muito úteis. E pelo ar das coisas, também o nosso dragão. Ele estava à procura dos antigos registros de vendas das empresas da cidade. Especialmente esta empresa aqui, as Indústrias Quest. Uma empresa de alta tecnologia que foi vendida a uma das maiores corporações daqui. Astróido! Pois, aposto que já tiveram problemas com a Destróido. É corrupta até dizer basta. Conhecemos bem o dono Ricky Owens, mais conhecido por Sr. E. É por isso que é melhor sermos nós a tratar do Supercão! Atacar! Ah!